Essa bota, ela possui 3 talas de PVC na parte frontal. A biqueira dessa bota é de aço, foi desenvolvida para roçadas, atividades florestais. Ela protege contra animais peçonhentos como cobras, escorpiões e aranhas. Protege contra perfuração de espinho em materiais escoriantes. Ela é fabricada em couro de 3 milímetros de espessura. Possui zíper na lateral, o que facilita na hora de calçar. O material do solado é poliuretano, que a torna resistente, além de ser antideslizante. E além de confortável, ela te dará segurança na hora de realizar seu trabalho.